dessa vida. Isto são coisas da vida. Estou a olhar para a hora. Estou a olhar para a hora. Desculpem quantos cá estão, mas tenho que ir embora. Respeito e não posso estar calado. E não posso estar calado, pois da parte que me toca, a todos muito obrigado. E tão bem ao canarinho por me teres convidado. E agora eu vou embora, sabes que sou teu amigo. Quando precisares de mim, podes sempre contar comigo. Para a caminha e para Oleiras, eu mal nunca vos passo. Para a caminha e para Oleiras, eu mal nunca vos passo. Somos amigos de infância e vos deixo um forte abraço. Para si, ao crescimento, sabe a coisa mal de vez. Para o senhor presidente, seu Marcos Duval de Vez, quando ele se candidatar, ai, vai ganhar outra vez. Yeah.
habituado. Thank you.
peito dá prazer. Estes quatro pelos na boca, olha, eu vou te aquecer. E hoje quero uma gaiola, e tu é que me vais fazer. Tu deixarás estar oleiras, tu deixarás estar oleiras. Olha, não leves a mal, que tu não te deves meter na vida de qualquer casal. Quanto ao cabelo pintado, a rainha das cantadeiras, ainda deixas muito lindas, daquelas tão verdadeiras. Me diz que na parte de baixo está-me a rapar um cacareca de leiras. Para que este povo assista, que aquela firme limpeza para tu limpares a vista. Isto está a ficar um pio, eu fiquei aqui no meio. Isto está a ficar um pio. Meu trabalho.
peninsular fria. Muitas que eu conheço.
é só sonhos cor-de-rosa, bonitas e bem vestidas, é publicidade enganosa. Eu vou-vos dizer porquê. Ai, ai, eu digo a sorrir. Há muitas que se vestem bem, mas é para vos prevenir. Na hora de ir para a caminha, sem ser para ir dormir, tiram o que tem postiço, até dá vontade de fugir.
fora. Ai, Jesus, Nossa Senhora. Ai, Jesus, Nossa Senhora. Oh, mulher, não quero queixas, se as minhas datas ficam de fora. Imagina as tuas bochechas. Esta mulher tem gosto fino, esta mulher tem gosto fino, e tem do porte singelo. Não se usa aquela cuequinha, uma mulher de Diana no castelo. É de Sofia e no meio, escutai que eu vou dizê-lo. Depois quando começa a bufar, parece que está a tocar violoncelo. Sei que este cantar consola. Meninas, o que se passa? Esta gente não está à tola. Sei que não devíamos dizer isto ou nas crianças na escola. Mas isto é brejeirice, é tradição verdadeira. Seja destes cantadores ou da carminha cantadeira. No fim apertamos as mãos, porque é tudo na brincadeira. Fazes rapazinhas, ó senhoras e senhores, e rapazes e raparigas. E rapazes e raparigas, isto é só palhaçada, esta é a arte das cantigas. Palmas com o menino para os cantadores da terra.